No vídeo de hoje, preparamos uma curiosidade que com certeza você vai querer compartilhar com seus amigos. Então deixe o seu like, se inscreva no canal, e vamos lá! Os mamutes lanosos podem ajudar nas mudanças climáticas? Os mamutes lanoso foram a última espécie de mamute que conseguiu se adaptar às regiões norte do planeta. Esses mamutes possuíam um tamanho aproximado a de um elefante africano. Sua altura era de 4 metros, e seu peso chegava a 9 toneladas. Esses animais possuíam uma camada de pelos de 2,5 centímetros de comprimento. Além disso, debaixo de sua camada de pelos havia uma camada de gordura de 8 centímetros que servia como um isolante térmico, o que ajudava eles a serem mais resistentes ao frio, pois seu habitat era lugares de vegetação rasteira e gelada, como as tundras que conhecemos hoje em dia. Os mamutes lanosos possuem um grande benefício para a humanidade nos dias de hoje. Eles nos ajudariam a combater as mudanças climáticas. Os cientistas pensam sim em recriar animais extintos, mas quando eles falam sobre recriar animais, eles estão falando sobre uma análise que mostra que realmente existe uma necessidade daquele animal voltar a existir, que é o caso dos mamute lanoso. É de suma importância sua recriação. Eles poderiam nos ajudar na preservação do solo para diminuir os gases estufa. Mas afinal, qual seria a sua função para nos ajudar nas mudanças climáticas? A neve, quanto mais fofa, ajuda a isolar o solo do clima mais intenso do inverno, impedindo ele de congelar profundamente. Quando os animais pisoteiam o gelo, eles quebram esse isolamento, e o solo é capaz de durar muito mais tempo congelado no verão, e isso é muito importante, porque o apodrecimento desse solo libera muitos gases de estufa como dióxido de carbono e metano. Esses gases esquentam o planeta e fazem mais solos apodrecerem e derreter. Se nós tivermos os mamutes lanoso, eles irão conseguir nos ajudar na conservação desses solos junto com os outros animais que já estão sendo usados para esse propósito. O mamute lanoso possui um peso ideal para ajudar na quebra desse isolamento e permitir que o solo congele. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho para receber mais vídeos como este. Deixe seu like e compartilhe para os seus amigos ficarem por dentro de todos os nossos vídeos junto com você. Até o próximo vídeo!